wake up. I feel cozy, yeah. Can you hold up? Don't need no coffee yet. Got no makeup. How do you look so fine? Bust up, bust up. How did I make you mine? Stay a minute, another minute. Hold on a second, a lover's moment, yeah. Stay a minute, another minute. Hold on a second, a lover's moment, yeah. Love when we take our time to make love. Promise you I'm not wasting time in the bathtub. We don't gotta rush, no. Never gonna rush, no. My life's in a slow-mo, always in a slow-mo. I still show up on time. Stay a minute, another minute. Hold on a second, a lover's moment, yeah. Stay a minute, another minute. Hold on a second, a lover's moment.
what's up. Let me know if you ever think that I am being too much. You got me feeling love, even though I own us up. Let me know if you ever think that I am being so. Just stay a minute, another minute. Hold on a second, I love this moment, yeah. Just stay a minute, another minute. Hold on a second. Bom, gente, ficou assim, ó. Não deu pra me filmar tudo, porque meu celular não tem muita memória. Mas ficou assim, ó como ficou lindo. E ele ainda tá dormindo. Eu não sei se vai dar pra me filmar ele, eu amostrando a ele. Mas eu vou amostrar agora um pouquinho pra vocês dar surpresa, tá bom? Pouso. E hoje eu acordei de 5 horas da manhã pra fazer isso aqui, gente, pra ele. Ó só. Depois eu vou botar com a câmera atrás, de trás, que eu tô com a câmera frontal. Chega, eu tô suada aqui. Ainda vou botar a mesa aqui, fazer tudo bem direitinho. Não dá pra filmar pra vocês porque o meu tripé quebrou e não tem como eu botar o celular assim pra vocês verem. Mas eu já fiz o bolo, vai ficar um pouquinho escuro, mas eu vou mostrar vocês aqui. Eu fiz o bolo, ó. Ainda vou enconfeitar. Que eu vou fazer 3 bolos, um em cima do outro, ainda vou confeitar. Já fiz o recheio, aqui o recheio do bolo. Eu recheio e quando for de noite, tiver tudo preparado, eu mostro aqui a vocês. Ele gostou bastante, graças a Deus que ele gostou. Deu o maior trabalho fazer isso, sério mesmo. Deu o maior trabalho. Eu venho agradecer aqui a minha amiga, é Ranciele. Ela me ajudou bastante, gente, bastante mesmo, com essas fotos. Ela imprimiu, ela plastificou tudo pra mim na metade do preço. Ela foi muito legal comigo. Ela que me ajudou a fazer o bolo, porque eu não sabia fazer bolo. Ela foi me ensinando pelo celular. Ela que me deu a massa do bolo. E eu agradeço muito a ela, e ela tem canal, gente, ela canta, parece um passarinho, tá aqui o link do canal dela, no box de informações também vai estar o link do canal dela. Vão lá conhecer essa menina tão maravilhosa que me ajudou bastante, e quando for mais tarde, eu volto aqui com vocês, tá? Tchau, tchau, gente, e até mais tarde! Bom, gente, eu já fiz o bolo, como eu mostrei a vocês. Aí eu botei o recheio e vou botar o chocolate por cima. Eu cortei, ó, porque encheu muito. Aí eu cortei pra ficar tudo na fileirinha. E agora eu estou fazendo chocolate, gente. Eu tô botando a manteiga já. Já botei o Nescau. Quando tiver tudo pronto aqui, eu vou mostrar a vocês. Gente, o chocolate já tá no ponto, porque não pode muito duro, né? E agora eu vou deixar esfriar pra botar no bolo. Bom, gente, já passei o chocolate por todo o bolo. Agora eu vou botar o granulado. E é 40, gente, mas só tinha um 4, então vai ficar o 4 mesmo. Depois eu procuro uns.